Bom dia. Ah, eu lembrei. Bom dia, o sol nasceu lá na fazendinha. Ai, não é fácil não, cara. Ser pai tem essas coisas. Quem é pai conhece essa música aí. Quem é pai de verdade conhece o mundo bita. Mutando aqui o Instagram, já estamos ao vivo, pessoal. Estou ao vivo aqui no meu Instagram também. Acho que o Felipe está no dele. Mas. Ainda não. Eu vou acertar, vou colocar aqui agora o link da live. Não estava certo, acredito, cara? Estava Botou o errado link da mesmo. live no meu Insta. Oh, rapaz, o meu já está lá. Então, pessoal, É. que entrar aqui no Instagram vai ficar só vendo a minha cara. E eu acho que não vale muito a pena, não. Então, é melhor. É melhor ir para o YouTube, o link está na bio. Não, não. A gente está lá na bio Não porque é nada muito aqui atraente, né? Ver nossa cara. Deixa eu é entrar no aqui ao vivo YouTube nós vamos projetar os casos, né? Porque projeto 808, você já sabe, é navegar em tempo real uma tomografia. agora. É isso. Deixa eu abrir aqui. E o pessoal tá entrando, né? O pessoal tá entrando aqui. Felipe, olha quem Então. tá aí. Felipe Fascino, Thalita Oliveira, É. Léo Guimarães. Rodrigo Torriani, Camila Dias, Guilherme Pacheco. Tá com som aí, cara, no teu telefone de novo? Não, já tirei, tá mudo. Ah, tá. Então, Bom, pessoal, beleza. falar pra gente se tá dando eco, se tá dando pra escutar bem a gente. Deixa eu avisar aqui. Pessoal, ó, corre aqui, ó, link na bio. Eu tô no YouTube. É como o Lucas falou, acho que não vale muito a pena, né? É só ficar vendo meu rosto aqui. Corre lá, o link tá aqui. Tô avisando pro meu povo aqui. Renata, tá no lugar errado, Renata. Vai pro YouTube. Beleza. Então, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao projeto 808 especial, né? Hoje Exatamente. conversaremos sobre fraturas, artefatos ou Trincas. trincas, canal lateral, é tudo. Tudo que confunda. Tudo que possa confundir no diagnóstico de fratura. Tudo que está confundindo. Então, e como hoje é um 808 especial, a gente vai conversar sobre isso navegando nas tomografias, tá? Eu sou o Felipe Costa. Eu sou o Lucas Pinheiro, né? E o Eu. tema de hoje, como o Felipe já adiantou, é fraturas, trincas ou artefato? Interrogação. É isso. Fraturas, trincas ou artefatos? E o nosso bom dia, continuando nosso bom dia para Ana Flávia. Bom Bom dia dia, para Ana. Renata Focus barra Almeida. Renata Focus. Renata Focus. Entendedores entenderão. Focus, talvez Focus. E a Enia Reis também está sempre na área aqui. Bom dia, Enia. E a galera que está ao vivo aqui não deu bom dia também. Eu entendo. Tá cedo, né? Tá cedo. Acordando aí, porque tá O dedo cortando. ainda não acordou. Tem que Quem é que mandar tá bom dia. acordando aí ainda? Quem é que já tá trabalhando? Quem é? Fala aí quem tá trabalhando, Boa, escutando a gente boa, boa. Quero saber. Quem está acordando, quem já está no trabalho. Quem está no trabalho, escreve trabalho. Quem está acordando, escreve cama. aí. Cama ou trabalho? Quero ver aí. Enquanto Cara, isso, cara. Fala. diga lá, diga lá. Não, enquanto isso, eu ia fazer uma pergunta, mas se você quiser falar outra coisa. Não, pode fazer a pergunta, depois eu completo. Então, a minha pergunta é: tem diferença entre fratura e trinca para você? Cara, isso aí é uma polêmica grande, né? Porque é uma questão de nomenclatura, né? Tem gente que adora o termo trinca, tem gente que já não gosta do termo trinca, né? Mas normalmente o pessoal diferencia, né? Como fratura, algo
um momento já onde já houve separação de fragmento, trinca, quando não houve separação de fragmento. Né? Então, seria mais ou menos por aí. A gente gosta normalmente, né, de trabalhar com fratura, de termo fratura, e separação ou não de fragmento. Né? Mas é muito comum o pessoal usar trinca em várias regiões. Então é uma questão mais de terminologia, acredito eu. Eu acho também que é mais terminologia, porque, verdade, uma trinca é uma fratura sem deslocamento, né? Mas o clínico gosta do termo, né? O clínico gosta do termo, né? Eu só não acho que combine com o meu laudo. Então, como não acho que não combina com o meu laudo, eu não uso. Então, eu uso fratura sem deslocamento ou fratura com deslocamento de fragmento. Mas existe, o termo existe mesmo. Exatamente. Então, olha, é importante, né, ficar atento, né, em relação a isso, porque o clínico usa muito, né, até nas requisições. Sim. É importante saber, né, o que ele quer falar, né? Tem aquele lance também da gente entender efetivamente o que ele quer. Não é? A gente tem, para poder responder uma pergunta, a gente tem que entender o que o dentista escreveu, né? Como ele se comunicou. Então, saber a linguagem do dentista, saber o endodontês, vai com certeza melhorar o seu laudo. Tá? Exatamente. É isso. Ó, Renata Cordeiro já está no trabalho. Ah, trabalha, como ela falou ontem, começa a trabalhar às 7 horas de la manhã. Pessoal, em Fortaleza começa cedo. Fortaleza, o sol às 6 da manhã já está bombando. Guilherme Pacheco trabalhando, Thalita trabalhando em Minas. Tá com frio aí, Thalita? Escreve aí. Ana Flávia, trabalho. Enia, trabalho. Rodrigo Torriani. Fechou a agenda de quinta. Olha só que bacana, cara. Mas hoje é quarta, cara. Hoje é quarta, Rodrigo. Hoje o Projeto Zarute especial é quarta-feira. É quarta, mas amanhã tem, hein? E Renata tá no trabalho. Camila tá no trabalho. Todo mundo trabalha. Rodrigo Torriani na clínica. Ele está falando que na clínica faz muita diferença o radiologista que entende, né? Que entende o que o indicador quer. Ó, a Thalia está falando que está calor lá em Varginha. Bom demais. E o artefato, cara? O tema artefato é um tema simples ou é um tema complexo? Para os radiologistas. Cara, o artefato, sem dúvida nenhuma, é um dos temas mais complexos que a gente tem dentro da tomografia Conibim, né? Aliás, da tomografia como um todo, né? O artefato sempre é um desafio. E ele está intimamente ligado ao tema de hoje, que é fratura, né? À toa que a gente colocou junto, né, no título. Porque, graças ao artefato, que a gente tem ali um índice de falso positivo muito grande, né, o que é preocupante. Uhum. Né, por isso, inclusive, que mais uma vez estamos falando sobre esse tema por dois motivos, né, Felipe? Pela importância, que é óbvia, né, fraturas e artefatos é uma dificuldade de 11 entre 10 radiologistas. 11 entre 10 dentistas, também, né? Exatamente. É. Também, a gente falou ontem, né, sobre a pesquisa, e mais uma vez eu quero agradecer o pessoal que respondeu, a gente teve muita resposta lá. É o tema disparado mais pedido, né, para que a gente fale. Então, a gente está falando basicamente por causa desses dois motivos, né, a importância do assunto e porque vocês querem muito que a gente fale sobre fratura e artefato. Né, mas voltando ao artefato em si, eu acho que é o primeiro caminho, né, você entender do artefato é o primeiro caminho para você ter sucesso num diagnóstico de fratura. Né? Depois que você entende o artefato, você vai, com certeza, ter mais facilidade na hora de fazer esse diagnóstico. Aí alguém pode me falar assim, ah, mas tu tá falando de fratura com pino, né? Uhum. Não necessariamente. Não necessariamente. Ontem mesmo mostrou um caso que não tinha, né, não tinha coroa metálica, nenhum material mais denso, não tinha guta, não tinha pino, não tinha nada, mas tinha artefato vindo do outro lado da arcada, né, que é uma coisa que a gente se depara também. Né, então é importantíssimo a gente entender de artefato.
Conhecendo o artefato, fazendo aquele mapa mental na nossa cabeça, facilita muito a detecção de fratura. Porque o grande problema, como o Lucas falou, é o falso positivo. E o que seria o falso positivo, né? O falso positivo é a gente falar que está fraturado quando o dente não está fraturado. Ninguém quer isso. Então, e a gente quer falar mundo, também, né? Que a gente foge, né, desse falso positivo, né? E uma das maneiras para a gente fugir do falso positivo é você falar somente quando você tem certeza. Tá? E, infelizmente, a gente tem visto tantos casos, né, que a pessoa está na dúvida, aí na dúvida ela já coloca fratura. Né? Exatamente. Ou por não conhecer o artefato, ela acreditar que qualquer imagem aí podensa significa uma fratura. Então, o índice de falso positivo, infelizmente, está alto atualmente. Né? A gente tem visto aí tantos laudos que a gente revisa, né? Tantos 808 já passamos aqui e tantos dentes já passaram, chegaram para a gente com diagnóstico de fratura, com template apontando a fratura, laudo apontando a fratura, a gente abre o volume e não tá. E depois acha é confirmado tudo, com o dentista. Menos a fratura, né? A gente acha tudo menos fratura e o dentista depois confirma. Né? Realmente, uhum. Olha só, Felipe, ó, aquele caso lá não estava fraturado mesmo, né? O paciente está aí. Então, o falso positivo é um problema sério, mas que pode ser reduzido quando nós conhecemos os artefatos. Essa questão do falso positivo, a gente sempre fala aqui que muitas vezes o radiologista ele se sente pressionado, ele se sente na obrigação de encontrar a fratura quando o colega pede, né, uma avaliação para a fratura. E a gente até já falou também sobre isso, e na grande maioria das vezes, quando vem uma indicação de pesquisa de fratura, o resultado é que não tem fratura. A gente encontra, às vezes, outros problemas, né? Algumas variações anatômicas que podem explicar uma possível dor que o paciente esteja sentindo. Às vezes, outro tipo de achado, como desvios, perfurações, canais esquecidos. Mas, na minoria das vezes, de fato, é uma fratura. Então, a gente tem que botar isso na nossa cabeça. A gente não é obrigado, entre aspas, a encontrar fratura o tempo inteiro. Né? A gente é obrigado a entender bem de artefato, entender bem e diagnosticar quando, de fato, tiver uma fratura. Né? E quando você, de fato, tiver certeza disso. Então, eu tô falando para o pessoal ficar em cima do muro, Felipe, que é para o pessoal sempre chegar lá no laudo e correr de dar opinião. Como é que é isso aí? Não, a gente está falando quando tem. Se você diagnosticar a fratura, quando você tem certeza, né? Então, se você está na dúvida se é ou não é, converse com o colega, tente entender o artefato, coloca no 808 até, a gente pergunta para a gente, faça um curso conosco, mas se você está na dúvida, não coloque fratura. E outro aspecto interessante também das fraturas é a tática Romário, né? Opa! Tática Romário. Tática Romário foi a tática que a gente desenvolveu, né, que a gente procura fratura baseado no osso, né? No espaço do ligamento, no osso alveolar adjacente ao dente. Então, a gente tem visto muito aqui a relação, né, óbvia entre causa e efeito, ou seja, aumento do espaço ou reabsorção da cortical e a fratura. Então, baseado nisso, a gente tem trabalhado na tática Romário e tem resolvido todos os casos, né? Nossa. E o que mais temos observado aqui são fraturas diagnosticadas quando não tem nenhuma alteração no espaço do ligamento, nenhuma alteração no osso, na região. Então, são aqueles falsos positivos. Como é que é possível uma fratura não ter nenhuma repercussão no osso adjacente? Né? Isso não existe. Né? Simplesmente não existe. Mas, óbvio, a gente entende também que nem todo mundo está familiarizado com a tática Romário. Né? Nem todo mundo tem esse raciocínio ainda. Eu já vou antecipar a pergunta.
já vou antecipar a pergunta em relação à tática Romário. Felipe, tô lá comentando, tá? Nos comentários do... Você tá no chat? Tô no chat. Ah, tá. Felipe, e se fraturou ontem e não tem reação óssea? Como é que eu faço? Se fraturou ontem e não tem reação óssea, como é que você faz? Você continua usando a tática Romário. Por quê? Pode ser que tenha, assim, ou seja, qualquer fratura, já no primeiro momento ela pode ter uma repercussão no osso. E outra coisa, principalmente se você estiver utilizando um tomógrafo com maior resolução, tá? É claro e evidente que se o tomógrafo não tem a resolução, ou seja, se a resolução for extremamente baixa, você não vê nenhum espaço do ligamento, né? Você não consegue nem observar o espaço do ligamento. Então, a gente está falando também para observar fraturas em tomógrafos que sejam adequados à especialidade, que são tomógrafos de pequeno volume. Então, qualquer tomógrafo de pequeno volume, seja alta ou baixa resolução, você vai observar alguma alteração óssea. Tá? Eu vou falar que é raro, um unicórnio, uma fratura realmente sem nenhuma repercussão. Essa realmente é bem rara, viu? E até porque normalmente quando fraturou ontem, digamos assim, ele vai ter ali algum tempinho para ter alguma repercussão de dor também, né? Não sei que seja uma fratura por trauma, né? Mas uma fratura ali por estresse, ou uma fratura... O paciente pode até sentir alguma coisa, mas aí até realmente ter alguma repercussão maior já é o suficiente para ter essa repercussão óssea também, né? Certeza. E o exudato faz o quê? O exudato inflamatório regional, né? Ela faz o quê? Faz alguma alteração na hora já. Exato. Ele tem que sair, quer sair para algum lugar. Vai sair para algum lugar. Uhum. Olha, a Carla Fischer aqui, ó, chamando a atenção... Óbvio, né? Ela está falando, o profissional também tem que fazer o trabalho dele, avaliação clínica minuciosa. Isso, não só avaliação clínica minuciosa, né? Como fornecer a informação, olha só. Essa aí é minha amiga. Show de bola. Temos que fornecer. A gente falou isso, né, Felipe, na live na semana retrasada, terça-feira de manhã, no Science Morning, onde a gente viu lá o guideline, né, de laudo para pequeno volume. E fala, deixa... É bem interessante, ele ressalta isso, que é um trabalho em equipe, né? É um trabalho em equipe entre o dentista radiologista, né? Incluindo até o técnico, né? Até o TSB, que fez a aquisição. Então, é uma equipe, todo mundo precisa se ajudar, todo mundo precisa trocar informação para que você tenha um diagnóstico e um planejamento tridimensional, né? Cara, o endodontista tem que, o clínico tem que entender que ele faz parte da equipe, realmente, como você está falando. Isso. E também, vamos lá, o radiologista também tem que entender que o dentista faz parte dessa equipe. Então, ele tem que correr atrás da informação também. Né? Não é chegar passivamente e falar, tem uma produção para bater hoje, são tantas tomografias que eu tenho que bater hoje, né, vou fazer isso aqui, doa quem doer. Não, não é. Tem muitos casos. Ó, ontem à noite, depois da última live, eu fui fazer umas conferências, né, eu vi uns 30 exames, vai, por aí. Uns 30 exames, um deles ficou, tá parado lá, né? Eu mandei já mensagem para a clínica, falei, ó, liberei os exames do dia tal. É, 2 dias, né? Então foi mais de 30. Do dia tal e do dia tal. Esse aqui não está liberado, porque eu vou ver amanhã mais informações. Está aí, está lá. Então, assim, não é produção a bater. A gente está vendo cada pessoa, cada exame que eu vi representa uma pessoa. Né? Poderia ser sua mãe, inclusive, ou seu pai, quem sabe. Né? Seu irmão, um parente seu. Não tem esse negócio de meta para bater, não. É aquela coisa que a gente fala sempre, né? A gente não vai se livrar do laudo. Sim. A gente vai finalizar o laudo, né, da melhor forma possível, sempre tentando entregar o melhor possível para o colega indicador. É. Né, e ter essa noção de time é muito importante, né? Inclusive, é mais normal, por exemplo, o endodontista, né, com a equipe, com um protesista enquanto odontista, e eles conversam sobre o caso, trocam figurinha, o paciente fica rodando entre os três.
e o radiologista, ele fica fora dessa equipe. É. Né? E não devia, é a mesma coisa, é um colega especialista em imagem e que pode te dar vários insights, te dar várias informações a respeito daquele caso, né, e vice-versa. Então, ele precisa entrar na equipe do mesmo jeito que o endodontista, por exemplo, está muito acostumado a trabalhar com protesista. Trocam figurinhas o tempo todo. Né? O radiologista precisa entrar nessa panela também, senão ele não consegue te dar a melhor informação. Né? Então, o radiologista precisa. O clínico precisa abrir as portas para o radiologista precisa ir lá bater na porta também, né? Porque senão não adianta. É, a Carla falou, justamente, também. A Carla Fischer tá comentando a mesma coisa. Assim, a gente pode cobrar. Tem muita gente que fala, né? Isso tá, eu já coloquei, já fiz post, as pessoas não entenderam. Mas já fiz post, já falei em live aqui e tal. Que, não tem informação. Corre atrás da informação, cara. Corre atrás da informação. Deixa lá o que eu falei, ó. Eu sei que hoje eu tenho um exame que tá de castigo ali. Então esse exame eu vou ter que correr atrás da informação para chegar ao meu laudo. Sabe que eu comparo isso, Felipe? O pessoal, alguns radiologistas falam assim dos clínicos, né? Fulano de tal faz um procedimento sem tomografia. Como é que pode fazer um procedimento de olhos fechados, assim, sem informação? Aí eu pergunto para esses mesmos radiologistas. Recebe uma tomografia sem informação e não vai atrás da informação. Como é que pode fazer um laudo, assim, de olhos fechados, sem informação nenhuma? Entendeu? Então, assim, vamos olhar um pouco mais para a gente, né? É. E esquecer um pouco o outro, né? Claro, a gente tem que cobrar o outro, tem que pedir ajuda, tem que pedir informação, mas vamos olhar para o que a gente está fazendo primeiro. É, né? Porque a gente pode. Às vezes, mais sobre você, né? O que está ao nosso alcance, né? O que a gente consegue resolver. É. Cara, você selecionou um caso aqui bacana pra caramba, aqui que vai dar uma discussão legal, viu? É. Dá pra gente ficar falando aqui uma hora só sobre ele. Tá. Você vai projetar o projeto aqui? Você que sabe, que se você quiser, pode projetar, senão eu tô aqui. Não. Bora. Tem a requisição aí? Tem. Cadê? Tava na pasta. Tem sim. Avaliar raízes dos dentes 20 e 11, suspeita de fratura, e ainda planejamento desta região para implantes. Tem mais alguma coisa aqui? Isso. Excelente. E, em primeira vista, né, o que chama atenção, né, são esses núcleos metálicos, né? Em dois dentes, tanto no 11 quanto no 21. Aí, de cara, já te faço uma pergunta, que muita gente fala também, pergunta é o seguinte: tomografia, dente com núcleo e coroa, vale a pena eu fazer tomografia computadorizada ou é inviável, ou já era, não vou conseguir ver nada? Boa. Os radiologistas, eu quero resposta de radiologista e de dentista. O que fazer? Temos um dentes, né? não só um, né? Dentes também, né? O dente está com o núcleo. Vale a pena fazer a tomografia? Dente com núcleo, vale a pena fazer a tomografia? Sim, se você acha que vale a pena. E não, se você acha que não vale a pena fazer a tomografia. Escreve aí no chat aí. Ajuda a gente aí, ajuda a gente. Se vale a pena, ajuda a gente, ajuda a te ajudar aí. Ó, a Patrícia tá dando bom dia aqui no Instagram e pedindo para eu liberar o vídeo. Patrícia, é só clicar no link da bio que vai direto pro YouTube. No YouTube estamos ao vivo com o caso. Vai lá porque é muito mais confortável para assistir. Não fica um monte de letrinha em cima da tela do Instagram. E Maristela Junqueira, tá interagindo pelo Instagram? Vai no YouTube. Não dá para ouvir toda hora aqui no Instagram mais não, tá? Tô indo lá pro YouTube, tá mais fácil. E também no YouTube você vai conseguir ver o caso, tá? Que a gente tá comentando aqui agora, eu e o Lucas. Aqui só vê eu falando, não tem graça nenhuma. Vale a pena. Mas os artefatos atrapalham bastante. Denise falou que vale a pena.
já achou fratura. Renata Focos também. Diana, acho que vale, mas os artefatos atrapalham bastante. Camila, vale a pena. É curioso isso, né? Muita gente falando que vale a pena, né? Mas eu escuto isso com muita frequência de radiologistas, viu? De radiologistas. Inclusive, que tem clínica e tudo, falando que não vale a pena fazer, fazer tomografia de dente com coroa e núcleo, né? Isso é uma coisa tão 2011, tão 2010, 2011, né? Essa informação. Uhum. Quando você não era tinha... Era uma época realmente que não dava. Só tinha a IQET disponível. Exato. Né? E realmente um IQET é um tomógrafo de baixa resolução, né? E realmente não dá para a gente trabalhar adequadamente em endodontia, não. Fove grande vamos e baixa resolução. Vamos falar de artefato aí, aproveitar aquele corte axial lá e essa... Boa, esse sagitário aí também. Eu tava brincando aqui com o pré-molar aqui, que eu dei uma olhadinha na imagem dele aqui, tava no cantinho do Fove aqui. Bora falar de artefato aqui, ó. A gente tem... Tem um cardápio de artefato aí pra gente. Exatamente, aqui. Temos estrias. Olha que bacana aqui, coisa linda. Hipodensas, hiperdensas, temos sombreamento. Tá? Lembrando sempre, quanto maior for, mais denso for a estrutura, mais artefato a gente tem, mais pronunciado a estria fica, né? E quanto maior o número atômico também, vai ficando até por essa é a razão por núcleos metálicos ficarem tão evidentes, né? Olha esse sombreamento aqui, cara. Sombreamento ali, que o sombreamento é literalmente a ausência de imagem, né? Porque os fótons de raio-x não conseguiram sensibilizar o sensor nesse momento. Naquele lugar. E aí só fica essa imagem negra aí, completamente escura, que é o artefato de sombreamento. Exatamente. O Rodrigo... O pessoal tem muita dificuldade de entender e diferenciar o porquê. Essas estrias, né, hipodensas aí que a gente está vendo, correndo de tudo quanto é lugar, né, percorrendo o volume inteiro. Atravessando o volume todo, né? De uma possível fratura, né? É. É uma maior, das aqui, maiores dúvidas. Olha só aqui. Tá vindo de algum lugar para outro lugar, né? Totalmente fora do volume, ou seja, algum dente por aqui ou por aqui que está promovendo esse artefato que entrou no volume, ou seja, dente que não está nem dentro da região tomografada está aqui promovendo, mas o artefato está. Exatamente. O dente não está, mas o artefato está. Né? Então a gente tem um verdadeiro cardápio de artefato aí, olha o sombreamento aí que vem desde o pré-molar e vai até esse 11 aí, né? Tem tudo aqui. Tem o 12. Nessa região aqui. É. Então, assim, mas tem fratura nessa região? Por exemplo, vai olhar na coroa. Sabe, eu nem perco meu tempo procurando. Aqui, será que tem fratura na coroa do dente 21, nessa região? Eu nem perco, porque aqui eu não tenho imagem aqui. É. Eu não vou investir meu tempo aqui procurando uma fratura nessa região, que é impossível. Não tem imagem. A gente já imagem. Sabe que o sombreamento, né, é ausência de imagem. Então, não adianta procurar aí. Não adianta procurar aqui. E aí, mas você vai ficar sem saber? Vou. E não tem mágica para fazer. Exato. É uma pergunta. Será que tem mágica em relação ao artefato? O que eu posso fazer para diminuir esse artefato? Além, óbvio, da resposta de, vou tirar o núcleo, né? Mas além disso, Lucas... Não tem mágica, né? O ideal é trabalhar com alta resolução, né? Trabalhar de preferência com equipamento de alta amplitude de tons de cinza, que facilita um pouco, né? Minimiza um pouco os artefatos. Uhum. E você está sempre trabalhando contraste e brilho também no nosso método de visualização dinâmica,
a gente sempre está fazendo isso, mexendo no contraste e brilho para poder minimizar isso. Né? E em algumas situações também, até você fazendo algumas manipulações na aquisição para tentar fazer com que o artefato seja projetado em outro lugar, em algumas situações muito específicas. Mas não tem muito milagre, né, Felipe? Não tem muito o que fazer. E tirar o núcleo, né, é sempre uma coisa polêmica, a gente já também falou sobre isso. Tirar o núcleo não é uma opção muito viável, a não ser que este núcleo já esteja ali caindo, estiver ali frouxo, né? Já está insustentável, muito... né? Já veio. Mas não vamos agora, fazer. Vamos lá, bonitinho. A gente falou sobre isso também na última terça-feira, né? Falando sobre o artigo científico, nosso artigo científico, né? Sobre fraturas e artefatos, né? Exatamente. E a gente chamou atenção, sim, que a estatística favorece, né? Para os dentes sem núcleo, né? Sim, mas a gente chamou atenção que isso... A gente não pode ficar falando isso para todo mundo. Ah, faça sempre sem núcleo. Porque você vai... porque você... Existe uma chance de você observar a fratura com artefato. Existe, é fato. Ela existe mesmo. Sim. Então, por que desprezar essa chance? Né? E é uma chance de 3 a cada 4, pelo menos, né? A gente viu lá no artigo que... De 3 a cada 4 casos, você consegue acertar no mínimo, encontrar a linha de fratura. Exatamente. Né? Encontrar a linha de fratura. Né? Sem levar em consideração tática romário, perda óssea, nada disso. Então, esse índice de acerto em alta resolução e, obviamente, né, lembrando que no nosso artigo, todos os observadores eram experientes e tinham conhecimento da visualização dinâmica de um volume, né, conheciam de artefato. Então, tudo isso importa, né? Não é só também a tomografia de alta resolução, simples chegar lá e vai conseguir enxergar sempre. Então, a gente tem que somar esses fatores aí. Mas a chance de ver é muito grande, né? Quando você tem esses fatores somados. Não despreze, né? Não despreze. Não despreze você como radiologista, abrir o exame e falar, não consigo, não vou ver. Não despreze você como radiologista e nem você como clínico. Não despreze essas chances. Como o Lucas falou, 3 entre 4. Agora, o treinamento no mínimo, muito, né? No mínimo. No mínimo, 3 entre 4. Então, o treinamento é muito importante também, né? É bom falar sobre isso. Tá? Por incrível que pareça, essa imagem aqui pode confundir muita gente, achar que isso aqui é uma fratura, tá? Porque é um artefato hipodenso, ele não tem uma forma como esse aqui, por exemplo, uma linha, né? Ele é como se fosse uma vírgula, né? Aqui. Uhum. As pessoas podem achar, a fratura está aqui, ó. Mas se você observar bem, ele continua. Ele tem que ser uma linha. Não tem que ser uma linha, não. Não tem jeito. Avisa ele, né? Tipo assim. Avisa ele que ele está errado. Né? Uma coisa que o pessoal sempre pergunta também para a tomografia de fratura. Faz diferença afastamento labial para ver fratura? É indicado fazer afastamento labial na tomografia para ver fratura? Não. Não é indicado, não. Qual faz o problema? Diferença, né? Deixa eu mostrar pra pior. Só piora. Diminui a sua chance de observar. Aqui eu tenho... É o dente 11. Coisa linda. Tá bonito essa tomografia, né? Ah, tá bonito. Tá bonito, né? Então, eu tenho linhas aqui. Vou mostrar esse artefato aqui, esse artefato hipodenso aqui, por exemplo. Ó. Esse artefato hipodenso, ele continua. Eu só consigo observar essa continuação dele porque eu tenho um lábio sobreposto a essa coroa. Se o lábio não estivesse aqui, eu não ia ver. Tá, isso vai acontecer, inclusive, por exemplo, tem um artefato aqui nessa região. Ele está aparecendo justamente por causa do lábio. Se eu tirar o lábio, talvez eu não veja essa continuação e eu fique com a impressão de que é uma fratura. Então, o lábio me funciona, o lábio para mim, ele funciona como...
né? Mais um instrumento para aumentar a minha curaça. Então, se você retira o lábio, né, você vai perder essa chance também. É, ainda tem um outro detalhe, né, Felipe, que a gente já falou bastante aqui também, mas não custa lembrar. Não sei se alguém já fez uma tomografia com afastamento labial, mas é bom até fazer, mesmo que não faça uma tomografia, fique ali um, dois minutos com afastador na boca, para você ver o tanto que é desconfortável. É incômodo. Né? Então, é mais uma coisa para dificultar a vida do paciente na hora da aquisição, então aumenta o índice de artefato de movimento. Tudo que a gente não quer numa tomografia para fratura é artefato de movimento. Né? Inviabiliza completamente a análise. Deixa eu responder a Dayana aqui. A Dayana fica pensando, se houver lesão, terá que ser removido da mesma maneira. Por isso, sempre fico me perguntando se não deveria remover antes, meu dilema. Dayana, olha só. Sempre uma remoção de núcleo, ela é agendada, programada, tá? Não é fácil, tá? E por isso deve ser feito no melhor momento. Nada melhor, inclusive se você for fazer também um retratamento, nada melhor do que você fazer uma tomografia antes, então você já sabe como vai ser o retratamento, já sabe o tamanho do núcleo, já sabe como é que vai retirar o núcleo. Então, até nisso a tomografia é importante. Para o planejamento da remoção do núcleo, para o planejamento do retratamento. Por isso ele deve ser feito antes. Ah, isso impede de fazer depois. Pode fazer antes e depois, mas tem que fazer antes também. Tá bom? Exatamente. É importante. Aqui, por exemplo, eu sei exatamente o tamanho desse núcleo aqui, ó. Você consegue essa informação na radiografia pré-apical? Não, não consegue. O tamanho, o volume dele, a adaptação do núcleo, tudo isso você sabe na tomografia. Você aqui, ó, na tomografia eu também sei, olha a qualidade aqui dessa obturação. Tem pouquíssima gutta-percha, ou seja, o forame ele está patente, todo o conduto está patente. Ou seja, ele já, antes de iniciar um retratamento, você já sabe exatamente como é que vai ser. Pô, esse retratamento aqui, a tendência é que ele seja tranquilo. A tendência é que Felipe, seja tranquilo. Explica para o pessoal, para os radiologistas que talvez não saibam, o que é o conduto está patente, o forame está patente. Ah, tá. Ele está totalmente desobstruído. Né? Isso é importante no momento que você escreve o laudo, né? Porque, por exemplo, o laudo eu poderia escrever... dente 11 com canal obturado, né, e fechou, com lesão, né? Mas como é que é o meu laudo? Dente 11 tem um conduto, tem material obturador do interior do conduto e, né, o conduto encontra-se desobstruído. Essa informação é importante, né, para o radiologista, para o endodontista já saber, né, que ele não vai encontrar dificuldade em encontrar o forame, por exemplo, que ele poderia estar obstruído, mineralizado, né? Então, essa informação é super importante. Então, note que eu tenho toda essa informação antes de fazer o retratamento, antes de tirar o núcleo. Olha o diâmetro desse núcleo também. Então, já sabe, tudo antes. Né? Não, e então, muitas vezes a gente identifica que o núcleo está desviado, por exemplo. Também. Já inviabiliza, por exemplo, o dente, né? Mesmo que a gente não veja uma fratura. Ou então já avisa o paciente, aqui, ó, o núcleo está desviado. É a coisa mais tranquila de fazer isso, ó, o núcleo, imagino, não é esse caso, né? Mas, por exemplo, falar para o paciente, ó, o núcleo está desviado, se a gente remover o núcleo, corre o risco de fraturar o dente, ou corre o risco de perfurar o dente. Então, esse papo é o que eu converso muito com os endodontistas, esse papo que a gente está tendo aqui, é a importância da tomografia, não só no diagnóstico, mas a importância da tomografia no planejamento de um tratamento ou no planejamento de um retratamento. Então, beleza, Dayana? Então, a Denise não sabia alguma coisa. Eu não sei o que ela não sabia. Fala aí, Denise. Do afastador, Denise, eu acho. Acredito que tinha sido afastador. Pode ser do afastamento. Confirma aí pra gente, Denise. É interessante aí. Eu vou usar o termo espaço pulpar livre. Então,
Thalita, eu errado não está. Eu só nunca vi ninguém usar esse termo, tá? Eu digo os endodontistas clínicos, espaço pulpar livre. E aí, por isso que eu não uso, tá? Mas errado não está. Agora, o problema é a dificuldade com comunicar com o seu indicador. Ele vai entender isso? Eu acho difícil ele entender. Espaço pulpar livre. Eu, como endodontista, mudando a chave aqui agora, como endodontista, não entendo isso, não. Bonito é para um artigo científico, né? Bonito é, né? Agora, se vai se comunicar com um indicador, já não sei. Tá bom, Thalito? Nada de errado com isso. Agora, Felipe, fazer uma pergunta um pouco polêmica aí. A gente está vendo fratura. Está vendo ali pequenininho, agora a gente nem mexeu nele, a reconstrução 3D. Né? Reconstrução 3D ajuda em alguma coisa para ver fratura? Qual é o risco da gente estar... Com filtro? Vou falar com filtro ou sem filtro, que é a minha resposta. Com filtro. Com filtro? Com filtro, bem... Reconstruções 3D não foram criadas para diagnóstico de fratura. Infelizmente, hoje, dia 1º de setembro de 2021, até hoje, não existe nenhum software que consiga proporcionar a imagem em 3D para diagnóstico de fratura. Mas eu estou vendo a fratura aí, ó. Nesse 11, pela mesial, ali tem uma fratura vertical, dá para ver pelo 3D. Aí, bem, com filtro a resposta. Bem, Lucas, essas imagens aqui são artefatos, você está vendo o artefato. Então, aqui são a reconstrução 3D, né, está reproduzindo os artefatos. Tá? Então, se você olhar aqui, observar bem aqui, então o 22 também está. 12 está fraturado também. Se olhar também, tem fratura no 22. Aí, né? Tem fratura em tudo que é lugar aqui, né? Se a gente for observar já dessa podemos maneira, tirar de canino a canino. Hã? Podemos tirar de canino a canino, então. É de canino a canino, tá? Então, não existe essa possibilidade hoje, dia 1º de setembro. Não é happy hour da Discord aqui, tá, Renata? Ela tá falando que ela quer sem filtro. Sem melita. Não. Aí é na sexta-feira. Sexta-feira, no happy hour da Discord, eu respondo sem filtro. A gente está brincando aqui, pessoal, mas é importante isso que a gente está falando, porque, de fato, o 3D reproduz muito bem o artefato e muitas situações dá a impressão de que está fraturado mesmo. Então, a gente não pode cair nessa armadilha aí que é um atalho ruim, é um atalho que te leva ao erro. Exato. Não tem atalho nisso, né? A gente gostaria, viu? Sim. Eu vou aqui falar que eu gostaria... que existisse algum software que eu conseguisse ver a fratura, ou seja, não precisaria ver axial, saco digital, coronal, e observar a fratura. Cara, tem um cisto do ducto nasopalatino aqui, ou é só o aumento mesmo? Qual é? Tem mesmo, sim. Né? Tem sim, né? Foi um achado aqui. Aí dessa tomografia. Foi um achado. É o cisto do amor. Cisto do amor. E dá até para medir. A gente estava lembrando que a gente estava... E uma tomografia, né? Então, dá para a gente fazer medidas lineares. 8,64 certamente é o cisto do amor, como diz o Lucas aqui. Exatamente. Né? E promove aqui o abaulamento da... Rompimento, né? Abaulamento e rompimento da cortical do canal nasopalatino. Nossa, a Patrícia está pedindo, está mandando mensagem para liberar o vídeo do 808. Patrícia, o link está na live, gente. Está liberado, está no grupo, está no Instagram, está no grupo. Está no Instagram. Ai, papais, isso. Eita, meu vídeo foi encerrado aqui, ó, que doideira. No Instagram? Meu tá. Eu fui, acredito. Vou abrir de novo aqui. Mas continue aí. Pode falar aí, cara. Deixa eu só liberar, porque tem gente aqui que tá acostumado com... Pois é, é interessante o que o Felipe tava falando em relação ao cisto do nasopalatino, né? Que foi um achado aí. E a gente não pode...
né? Quando eu brinco, quando você faz o laudo de fratura, identifica uma fratura, o laudo não acabou, né? Você tem o volume inteiro aí para avaliar. E aí a gente pode encontrar outra coisa, pode encontrar outra fratura, pode encontrar outra variação anatômica que seja importante relatar para o colega, né? E pode encontrar uma patologia, como é esse caso. Né? Então, laudar endodontia, né? Aí lembra, a gente vai para aquela discussão, Felipe. De que laudar pequeno volume é fácil, porque é só dente e, a gente não. E tem uma área pequena, né? Mas olha só, a gente está vendo aí um tanto de coisa que tem. Aqui, não, esse laudo aqui tem, ó. Tem que descrever esse cisto do nasopalatino. Não, para começo de conversa, falar sobre essas amarrilhas aqui, uns amarrilhos aqui. Que tem na região superior, já que começo de conversa, o volume todo, né? Exato. Tem parafuso, tem parafuso, né? E cisto do nasopalatino entra logo, a primeira coisa do meu laudo, ia falar sobre esse cisto, até para chamar a atenção, como é um achado, né? É porque aí é interessante a gente até comentar sobre isso. Ah, mas não é o que o meu colega indicou, né? Que não é a dúvida do meu colega. Mas é um achado importante, né, pessoal? É uma patologia, uhum. Né? É. Uma patologia que muitas vezes precisa tem uma intervenção, então uhum. Isso precisa estar em destaque no seu laudo, mesmo que não tenha sido a pergunta principal do colega. Então, entraria como primeira coisa no meu laudo, tá? Tô falando desse cisto do duto nasopalatino. Observaria também esse pré-molar aqui, que eu tô com uma cara dele, será que eu tô cismei com ele aqui, sei lá por quê, né? Sei lá que eu cismei com ele, talvez ele não tem nada, mas pelo menos vale a olhada, né? E aí você vai pensar, pô, mas tá lá no Oi? Mas ele tá parcialmente no volume, e aí? E aí não, meu irmão, tem que olhar, cara, tem que olhar, pensa, finge com a tua mãe, pô, tá lá, numa dessa você acha, tem um achado mesmo, né? Ó, você falar em mãe, literalmente. Minha mãe fez uma tomografia um tempo atrás, era para fazer um planejamento de implante, era no lado direito, era o 46, 47, não lembro exatamente. A gente achou uma RCI no 44 da minha mãe, mas já estava assim, mega blaster avançada já, sei lá o que aconteceu, a gente perdeu esse diagnóstico em algum momento. E ela perdeu também o 44. Mas estava lá, num cantinho do volume. Né? Agora, nesse tem um desviozinho desse pino, né? Tem. Olha tem. Aí. Já vai ver que foi isso que chamou minha atenção aqui. É. Mas... Querendo ou não, é um achado, né? É um achado. Uhum. Mas vamos lá. E aí, no laudo, eu observaria, né? Os outros dentes. Por último, observar o 11 e o 21, né? O 11 e 21. E aqui no 22, desculpa. No 22, dá para observar lesão pré-apical, né? Associada a essa raiz. A gente descreveria no laudo. O adelgaçamento da cortical vestibular na região. Né? Outro dente, ó, também, ó, tá vendo? Tem. Vai retratar. E aí a gente pode usar, né, Thalita, vamos usar o termo lá, né, o espaço pulpar livre ou conduto desobstruído. Brincadeira, Thalita. Gostei de saber disso aí, viu? Estamos brincando aqui porque a gente é assim mesmo, tá? A gente brinca mesmo. Não sei se você está acostumado com a gente, você já passou por aqui mais vezes. Ó, a Denise confirmou que é o... que ela não sabia do detalhe, era do lábio, que o lábio ajuda a ver o artefato. Confirmou aqui. O lábio? Ah, tá, ela falou. Então, ó, aqui, lembrando aqui, ó, que eu tenho... Ah, a Thalita tá sempre aí. Beleza, Thalita. Valeu, então, Thalita. Lembrando que o lateral sempre tem... Tem uma coisa, sabe que eu tenho visto, o pessoal está escrito muito, dilaceração na raiz do dente 22. Gente, quer coisa também. Mais normal do mundo do que isso aqui? Não tem coisa mais normal, né? Isso aqui isso é... Nem variação anatômica isso, né? Arroz com feijão. Arroz com feijão.
Meu pai do céu, a pessoa não entendeu ainda que, que a gente tá no YouTube, gente. Socorro, gente. Tá mandando mensagem aqui, tem uma doida. Então, assim, essa coisa mais normal é arroz com feijão, gente. Assim, 22, ele tem 12, 22, tem sempre uma certa curvatura interso-apical, normalmente é para o lado, ou normalmente é para distopalatina. Tá? Então, e é por isso até, inclusive, que a maioria dos incisivos laterais, eles fistulam para palatina e não para vestibular, tá? Esse aqui não, esse aqui está bem centralizado aqui, né? Não está para palatina não, mas é uma exceção. Já tem uma reabsorção externa aí, né? Apical, ligeira. Sim, sim, pode ser por isso também. Talvez ele um dia fosse um pouco mais para palatina. Um dia foi. E tem muito o que falar ali. Agora, cara, tem muito achado, né? Você acha que a gente consegue organizar direitinho o laudo? Como é que a gente organiza esse laudo aqui? Porque achado, falar, ficar falando, escrever, como é que organiza, cara? Quem pode ajudar a organizar isso daí? Cara, primeiro, para você organizar, você precisa ter um método, né? E a gente tá aí há algum tempo nesse mundo da tomografia, e amanhã, olha só, falta um dia só, amanhã nós vamos ter o caminho do laudo perfeito, um webinário, onde a gente vai justamente falar sobre como organizar um laudo descritivo, vai falar também de MVD, que é nosso método de visualização dinâmica, que vocês estão acostumados a ver aqui no projeto 808, mas lá a gente vai te dar várias dicas e contar um pouco dos nossos segredos, coisas que a gente nunca falou ainda em live, sobre como organizar e como fazer um bom laudo descritivo, aquele laudo descritivo que o seu indicador vai querer ler, porque ele vai entregar respostas sobre as dúvidas dele. Então, eu convido a todos, né? Como já eu imagino aqui que todos são da Icon Lovers e já se inscreveram no webinário, mas se você ainda não se inscreveu, como é que faz para se inscrever, Felipe? É difícil se inscrever? Quanto é que paga? Como é que faz? Um evento 100% online, 100% gratuito, tá? Para se inscrever, o link está na nossa bio, tá? Mas se você quiser digitar no Google, ninguém quer mais fazer isso hoje, mas eu vou falar assim mesmo, maratonadelaudos.com.br/inscrever, tá? Mas o link está na nossa bio, minha e do Lucas, tá? Fácil, fácil. Então, a gente vai dar o caminho, né? Ou seja, o início do caminho para que a gente consiga fazer laudos simples, objetivos, né? Ou seja, melhorar o seu laudo de endodontia e para você ser super requisitado pelos seus dentistas. Beleza, eu já falei sobre o 11, né? Já falou sobre, discutimos até o retratamento dele, tá? E aí vamos para o 21 agora. Esse foi o último dente a ser observado, depois de tudo, ó, já observei o volume todo, né? E vamos para o 21 agora. E tem um momento que eu estava vendo aqui. Vem cá, Zoom paga? Usar o Zoom? Pessoal, qual é a hashtag do Zoom aí? Bora ver se o pessoal tá ligado. Bora, pessoal. Então, Thalita, você que falou que já vem aqui, né? Você que falou que já está sempre aqui, escreve aí qual é a hashtag do Zoom. E vocês que já conhecem, Renata, Denise, Rodrigo, Camila, Carla Coloca Fisch, aí que também está aqui pra direto. Lilian, está aqui. Qual é a hashtag do Zoom? Patrícia, sua cara de pau. Ela tá, eu tô aqui, eu tô no na live, a Patrícia fica mandando mensagem para mim no WhatsApp. Eu tô aqui, menina, você tá louca. Mas respondi, tá aqui, entrou aqui agora. Seja bem-vinda, Patrícia. Bom dia. Bem-vinda. É. Zoom não paga, né, gente? Zoom não paga. Exatamente. Olha aí, a hashtag aí, ó. Zoom não paga. Então, gente, como o Zoom não paga, eu já coloquei já num zoomzão para ver o
21. E aí, de um determinado momento, aparece uma imagem com uma densidade diferente de artefato, que é essa aqui. Uhum. E nota que essa imagem que tem a densidade parece o espaço do ligamento. Não é uma imagem aqui, ó. Por exemplo, densidade de artefato é essa aqui, isso aqui é outro. Isso aqui tem tons de cinza, né? É interessante que ela se mistura em alguns momentos com artefatos, com né? Com artefato também. É, exatamente. E aparece essa imagem e a gente fica, pô, e aí? Qual é? O que, que eu posso fazer? É artefato ou é fratura? É artefato ou é fratura? É artefato ou é fratura? Tá? E aí, o que o Felipe tá fazendo aí, né? Colocando as guias. MVD, uma, né? Na uma veia. Paralela à suspeita de fratura ali e outra perpendicular. Aí agora fica mais fácil. Mais fácil. Uhum. Tática Romário também aqui, ó. Espaço total aqui. O cortical óssea vestibular já se foi embora. Afilou e foi embora. Foi-se. Tá? Eu tenho uma bela de uma fratura preenchida com cimento. Tem um cimentinho aqui, tá vendo? É. Ou seja, quer dizer, provável, tô falando aqui, tô chutando, tá? Não sei se o Lucas sabe dessa história, mas parece que esse dente já foi recimentado, esse núcleo recimentado, depois que fraturou. Não tem essa informação, mas provavelmente aconteceu isso, o núcleo caiu, né? E aí alguém cimentou novamente. Foi pedir para fazer a tumba. Então, aqui, assim, aí olha a obra de arte aqui, cara. Essa obra de arte aqui da engenharia odontológica, realmente não tem como, né? Isso dar certo, né? É difícil, né? Exato. Complicado. É difícil. Deixa eu usar aqui o... Vamos usar o... Fazer mágica aqui. Agora. Olha aqui. Olha a obra de arte aqui. O que, que foi feito. A coroa, ela diverge do eixo de inserção do núcleo. Vai dar errado, não tem jeito de dar certo. Tá? E... Agora, Felipe, esse ajuste que tu fizeste aí é graças ao software ou é graças à máquina? Conseguir ajustar, diferenciar assim, os tons de cinza a ponto da gente conseguir entender o que é coroa, o que é núcleo, o que é guta, o que é cimento. Esse software não faz mágica não, cara. Isso aqui é só o tom de cinza que eu tô mexendo, só nada demais não. Não é filtro, não é nada não. Tá? Isso aqui se deve à amplitude de tons de cinza dos exames do Morita X800. É assim, isso é a vida normal dele. Ele tem essa amplitude imensa aqui de tons de cinza. Tá? O que me ajuda nesse momento de diagnóstico. Né? Então, eu posso simplesmente trabalhar na melhor escala de cinza possível para o meu diagnóstico, tá? Pode fazer com o dedo também aqui, do tom direito. E aí eu consigo ver até melhor, né? Nesse momento aqui. Entender, ó, guta percha, cimento, um núcleo e a coroa ou um provisório. Tô com cara, tá com... Não sei se é uma definitiva que foi cimentada com provisório, por exemplo. Tá? E uma fratura que, com uma linha de cimento aqui. Por isso que eu estou achando, acreditando que ela possa ter sido cimentado, já fraturado, tá? Provisoriamente. Né? Já que é o dente anterior. Mas é suposição, tá? Eu não tenho... Estou falando isso baseado nessa imagem e Lucas, de repente, ele, como ele não sabe também, a gente está chutando aqui. Mas isso não vai no laudo, né? Não. É só um papo de 808. Tá? Exatamente. E aí, sim, existe a fratura. E aí, como é que, pô, vamos descrever isso aqui? Linha hipodensa, oblíqua, localizada em face vestibular da raiz 21, do dente 21, podendo representar fratura barra artefato. É assim o laudo? Assim que se faz o laudo, cara? Esse fratura é o laudo. Fratura ou artefato? Fratura
ou artefato, interrogação, né? Interrogação, tem que colocar interrogação. É assim que se faz? É, não é a forma, com certeza, que o seu dentista espera receber o laudo, né? Porque ele está te mandando uma dúvida e você está devolvendo outra. Né? E nesse caso aí, né, uma fratura muito clara, né? Então, o que a gente pode fazer no laudo? Escrever fratura, sem medo de ser feliz. Né? Já que está clara essa imagem. Essa e é aqui... interessante, alguém pode estar até pensando assim, ah, mas esse caso está fácil, né, Felipe? Está um caso fácil de ver a fratura. Né? Ele ficou fácil, por quê? Porque a gente tem uma boa aquisição num tomógrafo método, de alta resolução, e a gente teve método aqui para avaliar. Perceba que a gente foi avaliando item a item, sem pular nada, sem pular etapas, né, verificando sempre através do método de visualização dinâmica. Mexemos em angulação o tempo todo, tudo. Vimos corte axial, coronal e sagital, mexemos no contraste e brilho várias vezes. Então, espessura agora se torna, também. Espessura, né? Se torna fácil, é. Porque você... porque a gente fez através de um método, né? A gente conhece artefato, né? Então, um caso desse, provavelmente, num tomógrafo de resolução convencional, seria muito complicado de se enxergar devido a esse pino, né? E aí a gente volta mais uma vez para o nosso artigo que a gente falou na terça-feira, em que quando você tem um pino e resolução convencional, mesmo em fóveo pequeno, isso cai ali para 50% de chance de acerto, né? Então cai bastante, enquanto que um tomógrafo de alta resolução, a gente tem de 75% a 90% de chance de acerto. E o método de observação, gente, notem que é totalmente diferente de a gente abrir um exame aqui, por exemplo, e sair mexendo, Exato. Aqui, vou procurar agora aqui, aí você vem aqui, não tem, peraí, agora vou aqui, será que tá? Será que não tá? Aí, não, peraí, agora eu vou pra cá. Aí, procura daqui, sabe? Aí para, vai fazer o template. Aí para, faz o template, escuta o WhatsApp, leu, fala com a mãe. Né, aí depois já vai colocar a fratura no 11, né, sei lá. Sabe, aí não vai, entendeu? E aí o dentista já liga. Outra, eu tô com um caso desse assim. O dentista liga e falou, pô, pelo amor de Deus, quero saber logo o resultado, você faz sem pressa, sem calma, assim, também. Então, tudo tem um método. E aí, o que é interessante, assim, quanto mais você faz com método, mais rápido você faz com o tempo. Tá? Eu, para fazer esse diagnóstico hoje, eu acho que eu não gasto mais que 5 minutos para ver a fratura. Para observar a fratura, não estou falando para redigir um laudo, tá? Mas para ver a fratura, não sei se eu passar de 5 minutos já está errado, para mim, no meu padrão. Porque eu sei, eu sempre fiz assim, tem mais de 10 anos, tem 15, na verdade, que eu faço da mesma maneira a observação. Então, o que a gente se propõe a fazer, começar a fazer, na verdade, na quinta-feira, é colocar vocês no caminho, né? Deste método, tá? Então, quinta-feira, amanhã, às 19h09, tem o caminho do laudo perfeito. A gente coloca vocês no caminho e quem quiser depois evoluir, quer passar mais, quer aprender mais, quero me aprofundar nessa área, vai ter a chance de entrar na turma da maratona de laudos descritivos em endodontia, tá? Então, vai ter uma oportunidade diferenciada, né? Quem tiver lá no... Quem tiver na quinta, vai ter uma chance diferente mesmo. Exatamente. Bem então diferente. É importante estar lá, tá? Pelo menos. Ah, beleza, eu quero começar o caminho. Você vai estar com a gente. Né? E quem quiser evoluir mais ainda, vai ter oportunidade. Mas o evento é 100% online, 100% gratuito, tá? E as inscrições ainda estão abertas, já está chegando a 400 pessoas. Já, a gente está muito feliz, né, por todo esse interesse da classe odontológica, dos radiologistas, dos clínicos, em começarem a iniciarem, pelo menos, no caminho do laudo perfeito. Ele vai ser um webinário com muito conteúdo, pessoal, muito conteúdo de valor. Como a gente já falou aqui, é um excelente passo para entrar nesse caminho, né? Caminho que a gente já está percorrendo há algum tempo, então a gente pode
passar um pouco da nossa experiência. Então, vai ser bem legal. Vão ter, como eu disse, alguns segredos que a gente vai falar pela primeira vez lá. Na verdade, não são segredos, né? Não tem nada demais, assim, não são segredos. Mas a gente não costuma falar sempre, né? Até por questão de tempo, apesar da gente estar falando, tendo live aí quase todo dia. Mas é muito conteúdo, gente. É muito conteúdo mesmo. Né? Tomografia não é algo tão simples assim, né? Então, tem muita coisa para falar, E a gente vai falar algumas coisas que a gente ainda não conseguiu falar por aqui. Beleza. Dúvidas sobre o caso? Querem falar alguma coisa? Podem perguntar agora ou cálice para sempre. Exato. Agora é o momento. Enquanto o pessoal vai falando aí, que tem o delay, né? A gente ainda tem outras lives por aí, né? Hoje tem mais live ainda. Hoje à noite tem live. Hoje à noite, às 19h09. Com convidados surpresas, vocês vão saber na hora quem são. É isso aí. Na hora de todos os lugares do Brasil, todas as regiões do Brasil, para que a gente entenda como é que está a tomografia computadorizada em cada uma dessas regiões, né? Que aí você pode ter uma noção da sua região, né? Às vezes você deve estar pensando assim, ah, não, mas o Felipe mora no Rio, lá no Rio é diferente, né? Ah, o Lucas está em Belém, mas lá em Belém é diferente, né? Sempre é diferente, né? Então, você pode ver, a gente vai ver que o mercado está de portas abertas em vários lugares, na grande maioria dos lugares, seja para quem tem clínica, seja para quem é só laudista, né? Só com todo respeito, né? Que não é exatamente um trabalho assim. Exatamente. Então, há oportunidade para quem quer laudar a tomografia do Dontin, todos os lugares do Brasil, e a gente vai mostrar isso hoje ao vivo. E quem ainda não acredita nisso, só chegar lá. Hoje, às 19h09, temos radiologistas de todo o Brasil. Esse paizão continental que nós temos hoje, cheio de oportunidade. Não, imagina, e hoje também, cara, sem contar que a gente trabalhando em casa hoje, dá para trabalhar em casa, quem lauda, laudista, né? Só basta ter um computador e internet. Então, tendo um computador e internet também, eu pode trabalhar, laudar para uma clínica aí em Belém, por exemplo. Eu posso laudar uma clínica em Belém, Manaus, por exemplo, e eu estando aqui no Rio, ao mesmo tempo eu posso também laudar para uma clínica em Porto Alegre, vai lá no Sul, enfim, é possível. Exatamente. E aí amanhã, Felipe, amanhã de manhã, tem o quê também? E amanhã de manhã, como toda quinta-feira, mais de 30 quintas-feiras, a gente vai ter o Projeto 808. Eu prometo que eu vou até amanhã, eu vou numerar os Projetos 808. Eu vou falar, ó, amanhã vai ser o Projeto 808, número 40 e blau. Vou falar para você qual vai e ser. E amanhã é o Projeto 808 raiz, né? O que é o Projeto 808 raiz? É caso enviado por quem? Por você que está assistindo aí. Se você tem algum caso, está em dúvida, aproveita que é amanhã já. Então dá tempo de mandar ainda. Né? A gente está já com alguns casos, mas dá tempo de mandar ainda para quem sabe, né, o seu caso ser analisado amanhã de manhã já. Então, Projeto 808, tradicional das quintas-feiras pela manhã com casos da audiência. E-mail contato@dominatomografia.com.br. Tamo junto. Bora lá que o pessoal não tem perguntas. Valeu, gente. Espero que tenham gostado da live de hoje. Se curtiram, gente, ó, indique pro seu amigo, tá? Também pode curtir, gostar disso, tá? Olha, eu achei legal, ó, hoje tem 24 pessoas agora online, né? Já aumentou, já passou, chegou a 40 hoje também. Mas sim, 24 agora online, tem 24 curtidas aqui, isso é bacana demais. Isso pode ajudar as pessoas a verem essa live, tá? Chegarem ao nosso conteúdo. E se você curtiu, faz aquele print, ó, e marca a gente, @LucasRPinha, @FelipeCosta. Tá bom? Isso aí, gente. Valeu, pessoal. Beijo para as meninas, abraço para os rapazes. Até mais tarde.